but you're the last of the family seed. Plover's blood runs under the street. I wonder if Bill knows anything about me. But I'm not just hunting you, Billy. Our children look yummy and dairy. I am the ultimate evil, lurking in the sewers like a rat. So tell me, where's all the kitties at? Where's all the kitties at? Yeah, where's all the kitties at? Where's all the kitties at? Now where's all the kitties at? Where's all the kitties at? So tell me, where's all the kitties at? Olá, aqui estou eu de volta depois de alguns anos, né? O canal antigamente era debaixo da água Aquarismo, agora se passou a ser Ordem Escamas, porque eu tive alguns problemas aí no meio do Aquarismo, perdi alguns peixes que eu gostava bastante, né? Aí tive uma dificuldade aqui pra fazer vídeo no YouTube de novo, ficou um negócio bem depressivo, mas ainda tem alguns peixes dos vídeos antigos, como alguns cascudos, a cobrinha cule, os peixes gato de vidro. Isso, um dos kings ainda tá aqui, ó. Mais bonitos que tem. Esse aí que é um red cap, mas só que não é um morando. Então vamos fazer alguns vídeos aqui de realocação de serpentes que eu fiz ao longo dos anos, né? Só que não postei no YouTube. Mostrar a minha serpente também de estimação, alguns répteis por aí, iguanas. Mas vou continuar fazendo vídeos de aquarismo também. Vocês podem ver que tem um casal de betas aí que tá dando muito certo aí. Quer dizer, os peixes estão saudáveis, mas as nadadeiras deles estão bem feias, que eles, rasgam, batem, mas em si não tem nenhum outro tipo de doença. Então é isso, a partir, acho que de hoje ou amanhã eu vou começar a fazer esses vídeos aí, né? Porque eu realmente tenho uma paixão por répteis, mas nunca expus isso no YouTube. E é isso, espero que gostem e tô aqui eu de volta. Valeu!